A cidade parece calma. Um dia comum como todos os outros. Pessoas seguem seus caminhos. Todas muito apressadas, sem saber para onde vão. Dias atrás ocorreram as eleições e todos já sabiam o resultado. Como sempre, nada mudou. Hoje é dia de mais um discurso no centro da cidade. Fechadura Hernandes permanece no poder. Sempre com mãos de ferro, eliminou todos os seus oponentes políticos. Há quem fale e relembre de tempos bons. Eu duvido. Para mim as coisas sempre foram ruins. Mas agora é pior, mais evidente, mais descarado, mais violento. Todos os confinados acreditam em uma salvação através de uma chave. Mas se isso existe, então onde é que está? Deve ser só mais uma invenção, mais uma mentira. Qual a diferença? Seremos salvos por uma chave? Duvido de tudo. Duvido de toda essa verdade. Histórias sempre são inventadas por alguém. É um ponto de vista e só visam a interesse próprio ou de um grupo qualquer. Mas há quem acredite. Sempre muita história, muita balela, pouca coisa completa. Continuo na trilha, no rastro. Monto imenso quebra-cabeça de vestígios, sinais da existência da tal chave. Muitas horas perdidas, muito estudo. Encontros na calada da noite. Pistas certas, pistas falsas, dinheiro, perseguições, perigo. Eis que surge um plano de ação. Arriscado, porém um plano. Salvar a todos. Pode ser o fim da minha existência, mas o que é a morte para quem já está morto? Estar calma. Tenho que dar o próximo passo. Logo a rua estará cheia de cadáveres. Ria e o mundo rirá com você. Chore e chorará sozinho. O medo é uma droga incrível. Não se deixar controlar pelo medo e usá-lo como motor requer prática. Ponha-se numa situação que te deixe morrendo de medo. Primeiro vem o pânico, mas depois o sistema de autopreservação é acionado. A gente faz coisas que nunca usou. Superamos nossas limitações. Somos capazes de tudo. Ah!
Pessoas correndo, gritando, sirenes. Há muito não se sentia esse sentimento. Tudo sempre foi muito certo, aqui. Tem que agir rápido. Fazer o que tem que ser feito. Sinto ele tremer. Mas não hesito em apertar o gatilho. Numa sociedade onde todos podiam fazer tudo o que queriam. Havia pequenas comunidades e propriedades rurais. Alguns preferiam criar grupos de pequenos saques e invasões. Havia rixas e brigas, mas tudo era resolvido rapidamente, em uma disputa justa. Até que um dia caixas pretas caíram do céu como chuva. Ninguém sabia de onde vinham e para que servissem. Eram caixas que emitiam uma luz que atraía a atenção de todos. Eram muitas. Todos trataram logo de pegar uma para si. No fim, todos possuíam uma. Não tinham opção. Apenas gostavam de olhar para elas por horas. Cada dia mais. Sentiam prazer com isso. Todos estavam hipnotizados, dopados por aquela luz. Já não se via ninguém nas ruas. Viviam apenas para olhar a luz. Até que, de certo dia, aquelas caixas lançaram uma luz muito mais brilhante do que a de costume. E agora estávamos presos sob uma pele. Uma pele confinadora das nossas vontades.
Cheguei, hein?